Vou fazer um teste aqui. Isso vai dar certo. Agora vai. Vamos ver. É, pelo visto só vai funcionar quando eu tiver usando o PC. Poxa, aí fica paia. Tentei usar pro canal aqui, mas não deu não. Mas vamos lá, vamos continuar o jogo. E vou começar a fazer umas lives mais à noite. É, Nelson, eu fiz hoje, você perdeu, depois você vê lá no. Assiste o vídeo anterior. Eu fiz hoje um teste. Tanto que eu joguei um pouco do controle, tava com o Samael aqui comigo. Você vê lá, cara, ficou maneiro. Você vai gostar pra caramba. Olha as recompensas aí, abre aí o chat e vê as recompensas aí. Aparece algum áudio pra você, ô Nelson? Que pra mim aqui, como eu tô no videogame, não aparece não. Só se eu estiver no PC. Então, só funciona com a bosta do negócio em aberto. Aí é paia. Pra cá mesmo, tá certo. É, sai do vídeo aí, vai lá e vê o vídeo anterior aí, esse que você vai ver que legal como ficou. Acho que tem que trazer o bicho lá pra câmera. Melhora. Eu vou devoltar semana que vem, Deus quiser. Com certeza, tá doido. Com certeza. Mãe.
Tô. Ah, bosta. Cacete, isso aqui me atrapalhou. Ah, vai pro inferno, cara. Que saco, bicho. Bosta. Só tem essa. Não, acho que não é só essa. Deve ter outro que abre. Ah, tem outro que abre aqui, ó. Burrão. O burrão tava lá, ó. Se eu sobreviver aqui agora, eu faço isso. Consegui, garoto. Nossa, mãe! Rapaz, esses do mísseis são fodásticos. Eu pensei que doía, né? Ainda tem bicho. Joga a granada, joga. Babaca. Não põe controle. Executivo, sala de correspondência. Executivo, sala de correspondência. Se alguém está ouvindo, nós encontramos resistência heavy. Nós fomos de volta para o
Executivo, manutenção, executivo. Só de corresponder, tem que ir pra lá. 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 Bora, bora. Até a sala de correspondência. Já tô na sala de correspondência. Banheiro. Liderada. Tudo texturizado, aqui liderado. Se não for um bug do jogo, não sei se é não, ó. É do jogo esse bug, ó. Eita, nossa, parece que é um bug do jogo, ó. Bastante estratégia também assim, ó. Olha lá. Ah, carniça. Eu vou lá em cima, não esquenta a cabeça não. Mim vai em cima. Acabou? Matheus estável. Tem. Acabou. Thanks, guys. This is okay?
Well done. Bora, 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 bora. Você vai gostar demais quando você ver, você tá doido. Pesquisa elevador de escuridão. Opa, pesquisa. Para a psicologia. Semana vai ser corrida. Terminou a pintura lá em casa. Reto. Direito. Marshall, can you hear me? Yes, I can hear you. Who is this? My name is Jesse Faden. I'm coming to help. Faden? Hold on. I'm setting the elevator for you. We need a... She got that right. É, ela perguntou Faden, né? Provavelmente ela conhece alguém com Faden. Pode ser o irmão dela. Valeu, Chuck Gamer! Obrigado, meu amigo! Nossa, quase, quase! Os bichos explodem! Obrigado, Chuck! Obrigado pelo lurk! Tranquilo, cara! Obrigado pelo follow mais cedo aí! Obrigado pelo lurk que você deu aí, amigo. Tranquilo. Tranquilão. Passando raiva um pouquinho, né? Morrendo um pouco. Joguei maneiro. Achei que fosse um jogo mais de ação. Deu um pouco de terror também, né? O telefone tocou aqui. Salvando, tirando um ponto de controle. There you are. I was starting to worry. Eu sou me ligando aqui. Valeu, obrigado, Chuck. Obrigado pela presença aí, brother. Valeu mesmo. Head of Bureau Operations. Zachariah's dead then. And I assume you found his gun. Just call me Jesse. Trench told me to find you. He said you could help. And he told you this through the hotline. Makes sense. None of this fazes her? Really? Here's the situation. Darling created the HRAs in a lab nearby. We need more if we're gonna survive this attack. My rangers can't survive against those things. We need more firepower. At least she seems to know what's going on here. She could know about Dylan. I can clear out the hiss. I'll be your firepower. That's a good answer. Is she testing me? Darling has systems in place to protect his labs. This should help you get past them. We'll talk more after you clear out the hiss. Bom, falou ruído, ela nem estranhou. Let her through. We'll have to lock the door behind you. Sorry, but we can't risk a breach.
Caraca, já chega. Visão de rituais. Ei, macumbaria. Pronto, entendi, resolvi, acabou o problema. E são explosivos. Vermelhou tudo, aí sim. Muita ação, sim que é bom. E aí? Aqui vai aguentar passar, não vai? Muito vermelho. Paredão. Dano aqui, né? Na verdade tem alguma coisa aqui sim, dá só depois que eu estabilizar aqui que eu fizer a macumba aqui que o bicho vai voltar normal. A porta. Vai ter alguma coisa pra estabilizar aqui, quer ver? A parede pra quebrar. Tá faltando algum bicho. Tá faltando alguma coisa pra quebrar aqui. Ó, o ponto é ali mesmo, ó, lá na frente. Vai. Aqui, burro. Prontinho. Agora as paredes abrem. Ó, oh, um boss. Um chefe? É um chefe. Ixi, mas é um chefe. Eita, nossa! Eita! Nossa, mãe!
Boa. Aí, caramba. Oh, um mini boss apareceu ali. Aí, agora bota normal. As coisas estão todas distorcidas. Laboratório de sincronicidade. Eita, vou aqui ainda não. Daqui não. Não quero aqui, não. Tem outro lugar para ir. Quer ver? Vindo ali. Cachorrinha tá aqui. Eita! Ué, fica quieta, filha, ué. Cachorrinha tá passando em cima do celular, passando em cima de tudo. É dona, né? Esqueci que a cachorra é a dona. Não tem nada pra ler. Ó, tem um lugar pra descer ali. O cachorro tá atropelando tudo. Tem cachorro também, né, Nelson? Acho que tinha cachorro ou gato aí, né, se não me engano. Gato é mais tranquilo, mais sossegado, quieto na dele. Coelho? Rapaz, meu irmão tinha um coelho. Ele chamava François. Ele era do tamanho de um pinche. Esse aqui era esse bicho solto. E esse coelho, todo mundo chegava na casa, ele atacava, ele mordia, arranhava a perna da pessoa. Machucava mesmo, machucava muito. Minha mãe e meu irmão mesmo, outro irmão que eu tenho, que é de outra cidade, quando visitava esse irmão meu aqui, caraca, machucava ele demais. Minha mãe, ele mordeu a minha mãe, cara. Ele mordeu minha mãe, machucou minha mãe toda, cara. O bicho parecia um cachorro. This way to the lab? Okay. You must like these HRAs. Sounds like Darling built them. And most of the things around here. If Marshall can't help us with Dylan, he's our next best bet. Assuming he's not dead. Or taken over by the Hiss. Não, eles não te atacam, não. Eu também não atacava meu irmão, não. Mas a visita? Nossa senhora, a visita sofria. Pois é, a visita. Quem é da casa ele não ataca não. Só os visitantes mesmo. Ou é de subir ou é de descer. Ah, deixa eu subir aqui, ó. Pois é. Um negócio pra subir aqui. Engraçado, sua mãe atacou sua mãe.
Nossa, tá vendo que mandou um negócio? Esse pode isso, esse pode isso. Agora dá. Quieta. Ai, cacete. Vamos dizer cacete. Nossa, quase. Vai pra lá. Não, José. Faz isso não, José. Faz isso não, José. Dai. Ah, não, José. Olha, ela tem um tipo de delayzinho. Ok. Já voltei, Nelson. Espera aí, só um minutinho. Esse posto me chamando. Voltei, vamos lá. Voltei. Opa, ó, fica, se ela ficar assim tá ótimo, fica quietinha. Aí. Não sobe. Bom, não é aqui. Mas aqui não subiu não. Sobe aqui não. É pra cá.
Pra mim tá de boa, eu não gasto dinheiro com o jogo. Falei com você, pô. Você quer um conselho meu de boa? Pega esse Switch seu, vende, cara. Vende light, pega o normal. 30%? Ah, eu já assinei mais um ano, renovei um ano mês passado. Renovei um ano e nem uso. Olá de novo, diretor. Parece que temos um novo problema. We need to get the HRA machine working. I've replaced a couple of spark plugs, but this looks a bit more complicated. Darling must have had a system. Randomness isn't in his nature. The punch cards, the symbols, the terminals. How do they connect? I'll see what I can do. Cara, Nils, você joga online? Tem certeza que você não joga online. Bicho. 175 plano familiar é para 8 pessoas, não é? Vai dar quanto mais ou menos? Ah, tá de boa, pô. Meteu 4 reais para cada um só. Tá de boa. Não é tão caro assim, não, é? So, we need to find all the punch cards. É mesmo? Você precisa de todos os cartões? Problema seu. Vou achar todos, falta mais um só. Vou botar aqui. Não é cartão. Cara, quando eu for pra minha casa. Nossa, eu ouço um silêncio por conta desses cachorros. Aquele cartãozinho lá, ele deve me informar. Colecionável. Caraca, tem. Tá com foto no deck ainda. Tá vendo? Olha o barulho da cachorrada aí. Pois é, mas se você ficar sem assinar, presta atenção, se você ficar sem assinar, você perde acesso, cara, então não é uma coisa que vale a pena. É o meu ponto de vista, entendeu? Meu Switch é desbloqueado, é. Eu pago o serviço online para que se caso um dia eu quiser jogar online, tá lá, mas eu não jogo, eu nem vou pagar, eu paguei essa vez agora para ajudar a galera. Paguei agora pra ajudar a galera, mas você acha que eu vou assinar de novo? Esse é meu último ano de assinatura, depois não assino mais não, não vou jogar online. Pra mim não vai fazer diferença. Se você parar de pagar, você perde acesso. Each punch card should correspond to a terminal. Ah, tem a numeração aqui, seu animal. Seu animal irracional. Esse aqui é o 5. 5. 3. Esse aqui é o 2. Vai te dar. Espera que a Nintendo vai te dar uma coisa bem, bem grande. A Nintendo vai te dar uma coisa bem, bem, uma coisa de 20 reais, fácil, fácil. Vai ver a coisa de... Nintendo dá jogo dela, tadinho de você, filho. Nossa senhora, não vai mesmo.
Entendo, não vai dar mesmo. Nem, não sonho com isso, não. Tô sendo sincero com você, não sonho. Já tem o quê? Nintendo Online tem uns 2 anos que existe. 2 anos que existe. Já era pra ter... Rapaz, que carniça, velho. Agora vai tiltar de vez. What do the symbols mean? Os símbolos significam que você tem que calar a boca. Esse é um. O 2, o 3, o 4 tá lá em cima e aqui o 5. Se eu ganhar aquele lá, eu vou sortear ele aqui. Sorteio ele aqui, vou cobrar nada de ninguém não, vou sortear ele. Tem uma dica em algum lugar. Vou pegar os cartões e vou olhar os cartões. Ganhado sorteio. Já tem o meu. Eu tenho, não tem motivo de eu ficar com ele não. Tá com 2 switch pra quê? Só nego doido que fica com 2 switch. Tá, tem alguma dica em algum lugar, não tem não? Aqui ó. Aqui já tem, ó. O 4 configuração. O 4 é o quadradinho aqui, ó. 4 esse quadradinho aqui, ó. Esse mesmo, parede, 2 paredes atrás escura. Esse mesmo, esse aqui mesmo. 1 é só com as paredes escuras. 1 é só com as paredes escuras. Esse aqui. 1 é 1. Aqui tem. Agora só sobrou vocês. E possibilidade. 3. Tentar o 3. Aqui é qual? Aqui é o 5. Sobrou o 5. Sobrou o 5. Vai tomate cru. Vai tomate cru. 1 tá certo. Para 4321 312 3. Você não é aqui.
O 1 não vai nem do 1, nem do 2, nem do 3, nem do 5. Tá certo. Decifrar o 2. 2, o 3 e o 5. Tirar uma foto, mas não vai adiantar muita coisa não, quer ver? Vamos lá, vou tirar a foto. Aí eu vou tirar a foto, quem que aparece? Cabeçuda da mulher aí, ó. Pronto, tirei foto. Tirei foto. Vamos ver se vai resolver. Deixa eu ver a foto aqui agora. Então vamos lá. Esse último aqui fala que o 4 não deu certo nem no 2, no 3. Ah, tá. O 5. O 5 é esse aqui, ó. O 5 é esse aqui, quer ver? Deixa eu pegar isso aqui, ó. Vou pegar você. O 5 é esse aqui, ó. Esse aqui é o do 2 aqui, ó. O 5 é o do 2. É isso mesmo, o 5 é aqui, ó. Só sobrou você e você. Agora inverto. 2 com 3. Pela foto que o Nelson pediu, tá vendo aí, ó? Eu tô. Vou botar o celular pra carregar aqui, tá descarregando. Então vamos nós. Anos detonado mesmo. Aconteceu alguma coisa? The prism shattered. Darling's prototypes have a lot of issues. We need a new plan. Olha como, Archo. We need more Blackrock prisms to make this machine work. Darling has another lab down in the Blackrock processing center. Rapaz, eu comprava revista pra ver os macetes, principalmente Mortal Kombat, Street Fight. Ver os jogos que ia sair. How long will that take? Nothing here is simple. I need to ask her now before I go. I need something from you first. What do you know about Dylan Faden? I knew this was coming. Lives are at stake here, and we need this machine working to save those lives. Once that is done, Director Faden can talk.
She's right. As much as I don't want to admit it, I'm the only one who can help. Fine. I'll get the prisms first. Dylan, we'll have to wait just a little longer. But don't call me director. Jesse is fine. I'll call you Fate. Here. Thanks. Emily Pope has set up a base in Executive. Once I have the prism, I'll meet you there. Right. I'll move out immediately. And keep an eye out for Darling. Finding him might be the key to something. Gasguei com água. It's just one large scale HRA. It's there now. We are about to be exposed. Tinha detonado bom demais, né? Resident Evil, detonado era lá. Hostile, viral, invasive resonance. That's what the Hedron resonance amplifiers are for. Taking the protection Hedron can provide us. Isso é pessoa de verdade, né? Aí não, no vídeo. Muito bem feito. Tá lembrando um pouco de Doom. Tá pensando em fazer uma live do Doom? Acabar esse jogo aqui, eu acho que vou jogar Doom. Doom Eternal. Lá no PC. Eu tenho ele no PC. Doom é bom pra caramba. Nossa senhora, bem infernal. Morre fácil, ali morre fácil, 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 ali, a vantagem é que morre e volta, né, morre e volta rapidinho. Ó, voltou naquela parede, aí, tinha mais nada lá não? Tem alguma coisa reta aqui, ó. Doom é bom demais, eu zerei o Doom 1, 2 e 3, o Doom 1, 2 no Switch. No Switch. Tava jogando 3. Parei. Que eu fui jogar no computador. Achei feio demais no Switch, tá? Ficou muito feio no Switch. Rapaz, envelhece não, tá? Cada Doom que sai, nossa mãe. Desde do Doom de 2016. Na verdade, desde o Doom 3, né? Que o 3 é mais terrorzão. O Doom 3 é mais terrorzão. Você sente. Rapaz, quando eu joguei aquele jogo. Ah, agora tem a ponte. Ah, isso que a Nintendo fez de trazer todos os Doom pro Switch foi perfeito. Eu joguei. Zerei o 1 no Switch, o 2 no Switch. Tentei jogar o 3. Comecei o do Nintendo 64, tô quase zerando ele. Eu dei uma parada. Nossa, que doido. Ah, doido, esse jogo é cheio de defeito. Tá lá no meu quarto, no... Rapaz, o 1 e o 2 e o Nintendo 64... Na verdade, o 1 e o 2 era de... Aguenta as pontas aí, ó. Deixa eu medir a pressão da esposa ali rapidinho. Um minuto.
Voltei. Então, voltando ao assunto do Doom. Parece atual, porque... Como é que eu posso dizer? Porque com esses jogos mobile, eles conseguiram ressuscitar os jogos 8-bits, cara. Não sei se você concorda comigo. Eles ressuscitaram os jogos 8-bits. Ressuscitaram como? Empresas indie criaram jogos novos. É, um jogo que eu falo pra você aí, por exemplo, é o... Strange Things, não sei se fala assim, se pronuncia assim, Strange Things, né? Da série lá, cara, ficou em 8 bits. Ficou perfeito. Aí, ó, só no lugarzinho que eu tava antes, ó. O Doom, esse Doom, que eles fizeram no Doom 1, 2, que saiu pra Nintendo Switch, PS4, Xbox One, eles fizeram ele com um pouquinho melhor de imagem, melhorou a imagem dele, e atualizou os comandos, né? Joguei tudo numa boa, tudo tranquilinho. Eu gosto de cachorro, cara, mas eu odeio latição, bicho. Odeio esse monte de latido. Ei, Nelson, vou morrer agora, Nelson. Ou não. Ou não. Não. Tô lá embaixo, já. Vim buscar o elevador. E que o elevador tá fazendo aqui embaixo? Rapaz, será que tá lembrando? Tá lembrando The Last of Us. The Last of Us. E tem aquelas toxinas. Careful in there, man. Area's under quarantine. I wouldn't go in there without talking to Underhill first. Even if you have, I still wouldn't go in. Excuse me. Are you? Achou alguém diferente. Do you normally barge into people's private workspaces? She clearly doesn't know who she's talking to. Shouldn't you be in a safe room? Why? Because of those hiss things the Rangers keep going on about. Haven't you people sorted that out yet? The situation down here could spell doom for the Bureau. You mean this mold? Correct. Perhaps you could help me. I require samples of various mold strains, and the mold has made the environment far too dangerous for me to fetch them myself. Really? Mold samples? I thought this could spell doom. It could, and it will, whoever you are. The mold is spreading. We need to find the source before it spreads too far. Any samples will do that? No. Samples of 5 unique strains, when blended properly, will allow you to travel deeper into the pit where I've pinpointed the approximate location of the source of the mold. Okay. So what do these samples look like? Similar to the one on my table there. I've made a list of the samples I need here. Bacana. Find them throughout the threshold. I'll take a look. My name's Jesse, by the way. I'm sure it is.
I need to get going. Try not to transport any spores outside the infected areas. Mulherzinha educada. Educada. Ainda a outra aqui é ladra. Pegou. Roubou a pesquisa da mulher ali agora. Smells so sweet down here. Suddenly I'm really hungry. O que que eu acho que vou morrer, hein? Quase. Quase que eu morri. Quase. Rapaz, tem coisa errada aqui. Por que eu caí aqui? O que fazer aqui? Por que ela tá aqui? Não tá certo não. Tá tudo errado. É barulho, caramba. Olha o lugarzinho barulhento. Posso sair pra pegar aquela porcaria mesmo e ir embora. Pega o elevador. Só falta aparecer bicho aqui agora. Ah, vai comer capim, rapaz. Bom. Provavelmente vou ter que subindo degrauzinho por degrauzinho. Ah, mas aí é tranquilo, não é não? Ah, pô, tá. Fazem, pô, fazem ronda assim. Eles esperam você entrar na casa pra fazer a ronda. Aí quando você sai na rua, eles somem. Ah, tem que colocar um negócio aqui pra ativar a energia. Prontinho, já temos energia pra subir. É igual que a polícia... Aqui tem assalto direto nas ruas, né? Aqui, Vila Velha, Vitória, são cidades maiores que Guarapari. Meu filho... Eles roubam de noite porque não tem patrulha à noite. É, vamos você não ficar constrangido de achar que estão te vigiando. Vai escutando. Aí, aqui rouba direto, só vem no centro. O pessoal fala assim, poxa, nunca tem policiamento, né? Porque eles já filmaram já. E quando você chama a polícia, 40 minutos, 50 minutos para chegar no lugar. Até lá o cara já limpou a loja toda, já roubou todo mundo. Polícia aqui, a polícia aqui é cara de pau, meu filho. A polícia aqui é cara de pau. Olha, recuperando a vida. Olha isso. Maledito, recuperando a vida. Acabou. Cadê você? Que nunca mais apareceu aqui. Não disse que não. Então, aí vem que a questão, né? Bolsonaro quer voltar as armas pra galera. A galera já não quer. O baita do alto-falante. Olha o tamanho desse alto-falante. É por isso que eu falo. Nos Estados Unidos tem arma? Tem arma nos Estados Unidos, por que não pode ter pra gente? É só fazer o psicotec corretamente, não vejo problema nenhum ter arma. Burocracia é só pra quem quer legalizar, né, meu filho? Porque pros bandidos tem burocracia, não. Pelo contrário, os bandidos têm acesso até fácil demais.
É a nossa, é o nosso governo. Não, vou morrer, vou morrer, vou morrer, vou morrer, vou morrer, vou morrer, vou morrer. Morreu. Morri, cara, sem querer. Nossa senhora, tá ficando difícil, tá arrancando muito dano. A mulher só tem essas pistolas, nunca vi isso. Tinha que ter umas bazucas, umas metralhadoras. Uma coisa pra ajudar. Bolsonaro quer facilitar a vida do brasileiro, quer liberar o porte. Faz o curso lá, tira seu porte de arma legalzinha, anda armado. Acabou com a tentar te assaltar. Ah, isso aí é normal. Se você atirar muitas vezes, matar o cara, exceder na defesa, eles falam que você tá errado ainda. É complicado. Isso é complicado, meu querido. Complicado um jeito. Complicado. Eu sou a favor do porte de arma. Sou a favor, acho que a gente tem que estar armado sim. Porque o bandido vai pensar três vezes antes de assaltar alguém. Vai pensar três vezes. Ele sabe que você botar a mão numa pessoa armada, ele toma um pipoco. Criminalidade aumentou porque tirou as armas do povo. Desarmou o povo, deixou o povo sem nada. Central de manutenção. Central de manutenção. Aí tirou. Tome chumbo. Você já viu aqueles vídeos? Que o pessoal chegando em casa, né? Na maioria das vezes é policial. O pessoal tá chegando em casa, né? Sem faca, sem nada, de boa. Tá chegando em casa de boa, com a arminha quietinha no carro, ele já vê a movimentação do bandido, é que o bandido saca a arma e já dá o tiro dentro do carro. Já leva um, dois de uma vez ali, que eu pego desprevenido. O cara ali é um herói. Livrou as ruas de dois problemas. Central de comunicação. Central de comunicação. Opa, abbreviations. 20% para energia. Tem que liberar essas carnes aqui, não tem jeito. Slot de modo pessoal adicionado. É mesmo? É mesmo? Foi adicionado um slot pessoal? É mesmo? É mesmo? Arma nova. Arma nova. Vamos construir arma nova. Vamos ver o que ela faz. O que ela faz? O que ela faz? É, tem roupa? Ela tem roupa nova? Tem bosta nenhuma, só civil. Central de manutenção. Tem pra onde? Manutenção, central de manutenção. Essa central de controle. Jogo muito bagunçado, muita coisinha, muita besteirinha.
Ficou preso só num lugar, não tem mais ambiente. Por isso que a galera não ficou muito fã. Is he here? Is he all right? HRA's first. They'll help save everyone, including Dylan. Eu vou zerar, não tô nem aí pra conquista, não. Can you keep him safe? Troféu. Like you do with me. E aqui. Brilhou. Brilhou! Aí, abre a porta pra quê? Pra que tem essa porta aqui? Pra nada. Por isso que o jogo é mal otimizado em alguns consoles. Só passa. Uns elevador. Onde é que eu tô? Onde é que não? Direita. E sai daqui. E pegou o elevador pra baixo, não tem jeito não. Vou descer aqui, né? Vou pra cá mesmo. Eu tenho que pegar o elevador, vim pra lá. Não tem jeito não. Tem que pegar o elevador. Aqui em cima. Vou ter uma porta ali atrás. Uma portita ali. Será que dá pra subir? Será que dá pra subir? Não dá pra subir. Alguma coisa pra colocar aqui em cima. Não se explode. Fiquei. Só comigo contra essas coisas. Para, maldito. Isso aqui já dá pra subir já. Não dá não. Não dá não. Já sei o que vou fazer. É isso mesmo que fazer. Ah, oh, não! Não, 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 não! Oh, não! Cacildes, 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 Cacildes. Aê! Eu preciso de porta, o quê, meu filho? Já estourei a porta aqui já. Não
Uns elevador. Acho que é pra baixo. Eu acho que é pra baixo. Nossa mãe. Aqui tem tanta coisa. Não é aqui. Dangerous. O mapa é meio confuso, que você olha o mapa, você não sabe se está em cima ou se está embaixo. Então, agora está no lugar certo. Is he here? Is he all right? HRAs first. They'll help save everyone, including Dylan, once I find him. Can you keep him safe? Like you do with me? Tem que fazer o teste de novo? Get ready, Ranger. Course starting in 5, 4, 3, 2, 1. Cagada. Morri. Já era pra mim aqui. Já era. Certo seria, você tá mirando pro bichinho aqui, ó. É pegar ele, não pegar o que tá perto de você, não. Mas tá bom. Get ready, Ranger. Course starting in 5, 4, 3, 2, 1. Go. Não sei se é aqui. Viu? Nem quando eu tô perto do outro, ele não pegou o correto. Aí, agora perdi tempo, tá vendo? Aí. 15 seconds remaining. Tá vendo? Ó, que carniça. Ele pega logo e tem que tá. Ah, velho, vai tomate cru pra esse jogo, velho. Eu já passei, mas tem alguma coisa pra fazer aqui. Já passei, mas tô sentindo que tem alguma coisa pra fazer aqui. Mandou eu vir pra cá. Ah, agora tem que sair daqui. Agora é aqui não. Mentirada, velho. Tá doido? Acho que agora deve passar aquela parede. Você lembra que eu não conseguia passar aqui? Essa arma é boa de perto, cara.
Tá mais dano. Olha isso. Isso aqui tira o escudo. Tá faltando alguém. Olha, abriu essa porta aqui agora. Acabou! Mas eu não passava aqui não. Vamos ver agora? Agora tem passagem. Só tem uma parte. Olha isso, velho! Não tá agarrando a parede não, velho. Velho, oh, que saco, bicho! Caraca, cara! Oh, dá raiva! É pra ter agarrado na parede ali, ó, mas também não abriu não. Nem vou perder tempo ali não. Tomate cru, bicho. Tá doido. Mais rápido agora no jogo. Mais rápido no jogo, hein? Ser mais rápido. Vamos ser rápido no jogo. Olha a rapidez, hein? Tô com raiva já, hein? Tô nervoso. Alguma coisa tá me dizendo que eu vou morrer aqui, hein? E a culpa vai ser do Nelson. Já sei o que tem que fazer. Lá vamos nós. Estamos na era que agora apagar a luz de novo. Antes de apagar a luz, vamos ver o que tem aqui. Ai, tá quase que eu caio. Quase que eu caio na cilada. Quase que eu caio no borraco. No borraco. Atravessa o hotel de novo.
Acertou o quadro. Botar o cabelo no lugar. Vai abrir a janela, quer ver? Vai no lugar. Tô você. Duas portas abertas agora. Pra que isso, meu Deus do céu? Acho que o cara que criou esse jogo, acho que tava meio noiado. Tem uma chave que abre ali. Bom, tem alguma coisa aqui que vai fazer abrir essa porta. É aqueles vasos lá. GBS, o que é o GBS? O que é o GBS? Abriu alguma porta. Escutei alguma porta abrindo. Fazer o game show é. Ah, mas acabou esse negócio. Acabou, acabou o BGS, acabou. Porta aberta. É. Falei que tinha coisa errada. Sabe por que eu falo que acabou o BGS? A maioria das empresas viram que que elas podem fazer tudo sem estar presente. Uia, rapaz. Agora tem a parada lá. Eu e minha esposa, nós íamos ano passado, já tava certo. Tava certo, nós íamos. Aí, como teve a pandemia, atrapalhou. Era um puzzle, eu tinha que fazer um puzzle ali. Ok, we need to find a way to Black Rock Processing. That's where Marshall said we'd find a prism. É, mas com essa pandemia aí não tem como mexer não. Isso, é bom que eles têm tempo de pensar numa coisa diferente também, né? Já que eles querem trazer o público novamente, eles têm que pensar numa coisa diferente.
Quase que eu morri, quase. Eu acho assim, o online sai mais barato e o presencial gasta muito dinheiro para as empresas. Elas viram que é mais barato fazer um online do que fazer o presencial, apesar que o presencial destaca mais, né? Você tira foto, mostra, atrai público, traz dinheiro. Vamos para a câmara de Atlas. É aqui. Eu tô na câmera de Atlas. Deixando alguma coisa passada desapercebida. É, online alcança mais gente, né? O povo fica muito restrito. Exato, isso aí. Posso só mandar demos, isso aí. Cacetada, bicho. É alguma coisa aqui, ó. Câmara de Atlas. Será que é pra cá? Eu tenho que ir pra. Acho que é pra. Não, pra lá eu vim. Eu vim daqui. Ou não? Eu vim daqui. Eu vim daqui, não é daqui não. Melhor, né? Melhor que testar lá, né? Lá movou caiado, que esse controle todo pregando suor. Nego com biscoito, sanduíche, hambúrguer. Sujo, breio o controle todinho, você vai testar ele ainda. Glad to see you're still you. Hey, thanks for bringing down that. Whatever the fuck that was. But we are barely holding on here, boss. How's the situation outside maintenance? What do I tell him? The truth is harsh, but these people seem familiar with death. The Hiss are everywhere.
most of the Bureau is lost. We need Blackrock Prism to make more HRAs for any survivors in the safe rooms. I'm here to check Darling's Blackrock lab. So to recap, death, disaster, and imminent destruction. Another day at the FBC. But Darling's lab is just past Blackrock processing. I got good news and I got bad news on that front. Good news is, it's right down the hall. Bad news is, a Hiss monster has decided to move in, so that's great. Monster. That's what the Ranger said. The ones that survived, anyway. But we are just treading water here, and the Hiss keep coming. Salvador would know what to do, but apparently he took a security team into the containment sector just before the lockdown happened, and well, no one's seen him since. But hey, at least we got you, our fearless leader. They shouldn't rely on me. They don't know me. They don't know how I failed people. You've done a good job here, Arish, but you should take your people and get to the base and executive. You can regroup there. I'll go deal with this monster. I'm getting used to them. Aye, aye, Faden. And be sure to put a bullet in that thing for me. Bom, tô tentando achar essas pedrinhas. Vai pra cá. Arish wasn't kidding about that monster. Monster. Todo dia esses carinhos, esses cachorros, todo dia. You showed me the HRA when I first got here. And the machine that makes them. Alguma coisa aqui pra me brincar aqui. Um monstro aqui, com certeza. Shit! They're shattered! Not a single prism left. What the fuck? Você viu isso? Você viu aquele ali? O bicho veio e desapareceu do nada. Ó. Como assim, velho? Nossa, mano. Que louco, velho. Olha, eu até arrepiei aqui agora. Ele tá aqui, ó. Pronto. Let's hurry up and find Darling's lab. Cara, vai chegar uma época que os caras não vai ter o que criar de jogo mais não, os caras vão ter que ficar refazendo remaster. Você pode ver que nós estamos na era, desde 2019, nós estamos na era dos remaster. Tudo remasterizado. A gente gosta porque a gente tá vivo ainda e a gente mata a saudade, né? Mas e a galera que é nova aí, fala assim, poxa, pagar $60, $70 no jogo que eu joguei há 20 anos atrás, 10 anos atrás. You heard that too, right? Blackrock comes from the threshold, the quarry. So the prisms must be there too. Everything here is crazy. Mesma época do remaster. Right. Like how the world. Olha o Final Fantasy 7, já teve remaster dele. Já tá no remake, o remake dele vai vir dividido em três partes. Cada parte você paga $60, $70. Eu
Dependendo do remaster, vale, com certeza. Eu curto muito. Por exemplo, eu curti muito o Pokémon Let's Go, eu gostei demais. Foi lá na nostalgia, tô quase zerando ele. Um dia eu vou abrir a live com ele, você vê onde é que eu tô. Final Fantasy VII é lindo, cara. Demorou muito, mas é lindo. Só que, pô, puta sacanagem a empresa fazer um jogo todo picado. Vale sim. Qualquer Zelda vale um remaster ou remake. Para de show. Eu acho que eu morri, hein? Tô lá embaixo aí, o filho tem morrido. Eita, nossa. Você jogou o Final Fantasy VII? Eu tenho ele aqui pra jogar. Tô com ele aí, mas eu quero jogar ele em casa, com calma. Na live, de boa, o jogo é grande. Tá, mas era uma história só, né, Zé? Era uma história só, né, Zé? Era uma única história, né? Dá pra voltar onde é que eu tava. O controle já tá sensível já de. É, com certeza eles vão fazer usar o meu save, né? Eles não são doidos, né? Olha isso, o controle só de encostar o dedo no analógico aqui, o bicho já anda pra frente, ó. Atrás, né? Isso é coisa do Cold War, cara, do. Ventilação. Já do jogo não, isso aqui. Câmera deformada.
Dr. Pierce, lead researcher of the parakinesiology. Perco tempo nada com esses bate-papo, não. Ele subiu no negócio, mas quem disse que o jogo deixa? Ah, já vim sim. A cama de atos, não tem jeito. Push through this. The Hiss are the ones doing the pushing, Doc. Abriu. Mas não tá abrindo não. Achei. Vou cortar caminho, né? Lembrando um pouco de Resident Evil. De novo, meu Deus. Olha que caralho, velho. Que saco esses cachorros latindo aqui fora, bicho. Que saco. Saco esses bichos barulhentos. Tá doido. This should get us into the quarry. Taken a few hits. We need to get them to a surgical station ASAP.
Nossa senhora, o bicho tá aqui ainda. Já passei isso aqui já. Everything here is crazy. But it feels right, like how the world should be. Essa vampira. In an infinite building leading to different dimensions, and I never want to leave. Even with all the world, I'm happy. It feels sane. Or just the right kind of insane. Que eu morri. Eu tenho uma central elétrica de. Essa que eu tô em cima, né? Eu não tô embaixo. Porque bicho, qualquer coisinha, bicho cai ali embaixo. Dá o vento ao redor. Qualquer coisinha cai ali embaixo. Ele hit 7 está baixo, ainda dá para brigar umas meia hora ainda. Elevador. Elevator's broken.
Tá quebrado. Broken. Engraçado, não tô achando mais os documentos dentro dos bunkers, não. Pra subir e descer, eu sei que é, mas vamos investigar. Tem que descer, não tem jeito. Olha lá, no canto esquerdo. Tem bicho aqui, ó. E ficar logo, né? Vê se tem alguma coisinha. Não tem nada, o elevador já sobe. Trazer as escadas negras.
Preguiça de ir lá tirar mesmo. Tô vendo que eu tô morrendo de graça, só usar esse poder aqui que já... já faz um regaço. Tá lembrando muito Doom. Porta de saída. Por baixo, eu tenho que ir embaixo. Nossa, botei o som de acabar, hein? Novo. Não dá pra chegar até a ver não. Eu tava morto aqui já. Era fácil, né? Tá com a arma na mão porque tem bicho aqui perto. Ativos explosivos. É, tá osso, filho. Tá osso do osso do osso. O jogo dá um medinho de vez em quando aqui, mas bem de leve, medo de morrer mesmo, não é nem dos bichos aparecer não. Achei as lugares já. Tô nem tirando isso pra não chamar atenção.
O que diz que é lá em cima. A caixa aqui. Tá faltando algum lugar. Vamos ver onde é que tem que ir agora. Aqui. Nossa, mãe. A bolinha fica traindo eles. Explosão daquela com uma pedrinha de miserável dessa aqui. HRAs, the prisms, they mean something to you. I need to get this prism to Marshall before it's too late. HRAs?
then Dylan. Doeu. Também tem uma coisa aqui. Tem uma coisinha aqui brilhando aqui, ó. Vai, filhote. É brincadeira, é isso? Olha isso. O que o jogo fez comigo? O bicho sobe, é dois, são dois, são dois. Mas tem coisa boa. E aí? Entendi, pra lá. Tinha fechada. Pro outro lado, não tem jeito. Só corre, só corre, só corre, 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 corre. Ai, ai, não, ai, não. Corre. Outro caminho. Mas não é pra aqui, não, nem em cima. Esse elevadorzinho ali, peguei esse elevador lá.
Ah, não acompanho não. Isso aí eu não perco tempo não. Você nunca vai ver eu perder tempo com Big Brother. Já foi a época. Já foi a época, não perco tempo mais não. Prefiro jogar, ficar de boa, nossa senhora. Aí já vem a sogra trazendo a cachorra. E a filha. Viu o pacotinho e o pacotão. Pode soltar, né? Quer que você dorme. Deixa eu apertar a pausa. Acabando aqui já. Tá deitando no lugar dela já. Nem precisa preocupar, ó. Nem precisa preocupar que a cachorra já deitou aqui no cantinho dela. Bora. Já agora é cheio dos bichos. Pegou o elevador. Rapaz, mas como é que acessa aquele elevador lá, hein? A parte escura é a parte baixa. Fale com o Marshall. O Marshall tá lá no início do jogo. Pega o ponto de controle e transporta. Só é hora de teletransportar. E eu vou desligar já também. Cansado já. Cadê a Marshall? See you soon. Be careful out there. Eu tô ali agora, galera. Aqui. Da marcha aqui não. Welcome back. This is Wing Salvador, head of Bureau Security. I'm making a formal security order to the Olha aqui. Had to take a detour into the quarry, but I found plenty.
Here. We will start HRA production immediately. I promised I'd tell you about Dylan once you helped us. This is it? She knows. 17 years I've waited. Your brother is here. He was once known as Prime Candidate 6, codenamed P6. We brought him here after the ordinary event. He was groomed to be the future director. He had talents far beyond any other candidate in the program. Of course he did. We found you together. We share a bond. Are you with him now? So you kidnapped him? We took him in. Your parents vanished along with every other adult in Ordinary. Eventually, his power changed him. There were casualties. He wasn't fit to be the director. Did you know about this? Is this why you didn't bring me here sooner? Were you keeping me away? Where is Dylan? He's kept in the containment sector, in the Panopticon. My brother. I thought we were the same. What if we are? I'm going. Now. I expected as much. I need to go check on something. Something I cannot let the Hiss find. It shouldn't take long, but you must watch the Bureau while I'm gone. And remember, Dylan is dangerous. Do not let him out, Director Faden. How do I make her stop calling me that? I'm not here for them. Nothing simple here. These people took my brother, but they've accepted me without question. Are they my enemies or my friends? I need to see Dylan. I need to know. I wish you could tell me what you know, explain things. Just stay with me, okay? I could use a friend right now. Escreveu o nome dela. Olha aí. Show de bola. DMR concluído. Responsável pelo irmão. Próxima missão é encontrar Dylan. Então, por isso é só. Obrigado aí. Valeu, Nelson. Um abraço. Até mais.